Olha o outro atrás ali, cadê o outro dourado? Vai lá o outro. Vai, recolhe tu. Deixa dentro d'água. Aí galera, olha que cena mais linda, que peixe mais bonito, galera. Tá pra frente ou tá? Tá, foi na tua, foi louco, foi louco, foi louco, foi louco. Vai pegar. Pegou! Ah! Que cena mais animal!